Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E mais uma história no nosso Retrato Secreto, é aquele quadro que é onde a gente conta histórias de vida, né? Histórias de pessoas reais. E a gente hoje vai contar mais uma história para vocês. Se você chegou aqui agora e ainda não conhece, prazer, meu nome é Cibele. E aqui no canal a gente tem esse quadro onde a gente fala sobre histórias, mas aos domingos a gente tem um outro quadro que é sobre a humanidade e as loucuras, né, que eles fazem pelo mundo afora. Tipo aquelas coisas que a NASA tem que analisar, mais ou menos isso. E às terças-feiras também temos vídeo aqui no canal. São vídeos mais misturados, né, onde eu falo sobre a minha vida aqui nos Estados Unidos. Então, se você ficou interessado em algum desses temas, vai aproveitando logo, se inscrevendo, ativando o sininho, deixando o like no vídeo e compartilhando também com outras pessoas para que chegue a mais pessoas, né? E é isso, a gente vai hoje começar com mais uma história, porque ela é um pouquinho grande. Eu passei ela à escrita porque digamos que a moça me mandou um pouquinho complicada para ler no telefone e vamos logo começar com o nosso retrato secreto. Olá, Cibele, meu nome é Fernanda. Gente, para quem chegou aqui agora, todas as meninas que mandam histórias aqui pro canal, eu ponho o nome de Fernanda, tá bem? Então são todas Fernandas. Tenho 40 anos e nasci no Maranhão. Mas atualmente vivo há 14 anos em Munique, na Alemanha. Tenho três filhas, onde as duas mais velhas nasceram no Brasil e são filhas de um relacionamento muito conturbado, cheio de brigas e agressões físicas. Mas não é sobre esse passado que eu quero falar hoje, e sim sobre o pai da minha filha mais nova, um italiano com quem pensei que teria uma história linda, mas infelizmente não tivemos um final feliz. Bem, vamos lá começar minha história. Tudo começou em 2006, dentro de um avião, onde eu voltava de uma viagem de férias que fiz para a Itália. E ele vinha passar o carnaval com alguns amigos no Brasil. Já dentro do avião trocamos olhares, mas não coloquei muita fé. Assim que descemos no aeroporto, ele, como um grande cavalheiro, me ajudou com as minhas malas, pois eu tinha umas três malas grandes. Eu estava descendo em Fortaleza, pois iria passar um dia lá e no outro iria voltar para o Maranhão. No outro dia resolvi ir à praia. Nos encontramos novamente. Nos falamos e ele me convidou para ir a uma festa no apartamento onde ele estava com os amigos. Eu hesitei um momento, pois afinal eu mal conhecia ele. Mas no final eu não resisti a beber um bom vinho e comer uma boa pasta. Mas disse logo que teria que viajar no outro dia. Chegou a noite. Fui para o apartamento deles. E foi uma noite bem agradável. Bebemos, dançamos a noite toda. Dormimos na mesma cama, mas ele nem me tocou. Achei aquilo muito interessante. Trocamos telefones, e-mails para mantermos contatos. Meu voo era às 7 horas da manhã, mas dormi e acabei por chegar atrasado. E perdi meu voo. Tive que comprar uma nova passagem para o meio-dia. Eu estava muito cansada e com muito sono. Resolvi voltar para o apartamento dele. Chegando lá, bati na porta, mas ele também deve estava morto e com certeza não ouviu a porta. Então bati na porta dos amigos dele e graças a Deus esses estavam acordados. Entrei e eles me deixaram descansar por lá por algumas horas. Quando acordei, ele estava do meu lado. Eu abracei ele como se já nos conhecêssemos há muito tempo. Era como se ele fosse meu porto seguro. Ele me levou para o aeroporto. Foi muito carinhoso, mas ainda nada de um beijo. Entrei naquele avião e já estava apaixonada. Ninguém nunca tinha me tratado como ele tinha me tratado naquele único dia. Ele me ligou todos os dias, mas eu não demonstrei sentimento. Pra ele não ficar se achando, sabe como é. Mas já estava caidinha por ele. Então conversamos, e eu decidi voltar para Fortaleza. E assim fiz. Peguei no avião e voltei. Fiquei num hotel, mas nos encontrávamos todos os dias. Foi maravilhoso. O jeito com que ele me tratava era um verdadeiro príncipe italiano. Quando chegou o dia da despedida, ele me deu uma orquídea e eu já comecei a sofrer, pois comecei a pensar que nunca mais iria vê-lo. Porque imaginava que ele nunca mais iria me ligar. Poderia ter sido somente apenas mais uma aventura que ele teve no Brasil. Mas assim que ele chegou lá, ele me ligou. Meu coração parou. Ai, gente romântica. Ai, meu Deus.
Por 1 ano e meio, falávamos por telefone, e-mails, e ele até me ajudava financeiramente. Depois desse tempo todo à distância, ele me perguntou se eu gostaria de ir para a Itália ficar com ele. Eu, muito apaixonada, não pensei duas vezes e aceitei. Chegando no dia do embarque, fiz uma escala de Maranhão para São Paulo e de lá iria para Roma. Só que quando chegou em São Paulo, adormeci e perdi o voo. Gente, que mulher gosta de perder voo. Meu Deus do céu, adoro, meu Deus. Gente do céu, eu morria perdendo esse monte de voo. Tive que dormir 2 dias no aeroporto. Chegando em Roma, acabei por ser deportada, vixe. Mas consegui tomar um café com meu amor. Foi muito triste chegar lá, estar com ele e não conseguir ficar. Fui embora devastada e com muita raiva também. Chegando no Brasil, passei 1 semana dentro de casa chorando. Passado um tempo, ele me disse que iria se mudar para a Alemanha para trabalhar lá. E me disse que seria mais fácil para mim entrar. Então, depois de 3 meses que ele já estava na Alemanha, eu fui para lá. Dessa vez, tudo deu certo. Entrei sem problemas nenhum. E aí começamos a viver a nossa paixão inesperável. Ai, meu Deus. Ai, é tão lindo o começo, né, gente? Na época, morávamos num quartinho bem pequeno. Mas isso nunca foi um problema para mim. Ele saía para trabalhar e eu ficava em casa, pois não conhecia ninguém na época. Na verdade, eu só tinha ele e ele só tinha a mim naquele país. Começou a passar o tempo e meu visto passou a data de validade. Então começamos a falar sobre casarmos, para que eu pudesse ficar legal no país. Não era bem assim que eu queria casar, somente para pegar documento. Mas eu também não poderia ficar ilegal. Começamos a correr atrás dos papéis para o nosso casamento, mas foi aí que começou os problemas. Pois todos os cartórios que a gente ia, não estava aceitando o nosso casamento. Porque todos queriam que eu voltasse para o Brasil. Porque assim, gente, quando... pelo que eu entendi, né? Quando você vai casar e o seu visto se expirou, né? Seu visto passou a data de validade. No caso, ela teria que voltar no Brasil, ele teria que mandar um... acho que ele teria que mandar para ela o visto de noiva, uma coisa assim. Então, ela teria que vir no Brasil para depois voltar de novo com outro tipo de visto, uma carta convite dele. Por isso que eles estavam, assim, dando esses problemas. Mas, então, Deus enviou um anjo que carimbou nossos papéis e pudemos casar. Casamos numa manhã fria, no dia 13 de novembro de 2009. E, a partir desse momento, ele começou a se mostrar uma pessoa ciumenta e controladora. Comecei a trabalhar no mesmo restaurante que ele. E ele tinha ciúmes de tudo. Da roupa que eu vestia, se eu sorrisse para alguém... Era tudo motivo para ele falar, mas nada que chegasse ao extremo. Era aqueles ciúmes mais básicos, né? Básico. Ciúmes que é ciúme, né? O povo também tem ciúme de tudo, Deus me livre. Tem de sorrir, o povo tem ciúmes. Depois de 2 anos casados, consegui juntar dinheiro para trazer minhas 2 filhas. Ele acabou por adotar a minha filha do meio, pois ela não tinha sido registrada pelo pai. Entre aspas, na época, eu e o pai das minhas filhas brigávamos muito. E eu disse pra ele que ele não era o pai, então ele não registrou ela. Fecha aspas. Ok. Com a chegada das meninas, tudo começou a mudar ainda mais. Ele começou a ser mais severo, principalmente com a do meio, que no caso era a que ele adotou, né? Nisso, continuávamos trabalhando juntos no mesmo restaurante. Como ele era o meu chefe, era o gerente... Ele conseguiu assinar os papéis para receber meu salário. Então acabou por eu nem ver os meus salários no fim do mês. Ele mandava tudo para a Itália. Dizia que era para pagar dívidas e a casa que ele tinha lá. Como éramos casados, era minha também. Conheço a história. Não sei porquê, mas... Essa história de mandar dinheiro para o país... Tinha mês que ele me dava 50, 70 e com muita sorte 100 euros. Só mesmo para comprar algumas coisas para mim. Pedi dinheiro pra ele, pra mim poder colocar um chip no braço. Aqueles anticoncepcionais, gente, você coloca assim, que é tipo um chip. Eu não sei se no Brasil tem, mas acho que tem. Você mete assim no braço. Com certeza deve ter, pelo amor de Deus. Pois não posso tomar a pílula. E ele não me deu. Então acabei por engravidar. De cara ele não quis. Pois ele já tinha mais 2 filhos na Itália. E mais as minhas 2 filhas seria mais um gasto, mais uma despesa... E se eu engravidasse, teria que parar de trabalhar e não poderia mais ajudá-lo.
mas acabei por trabalhar toda a minha gravidez. Minha filha nasceu e nem 2 meses depois eu já tinha. Minha filha nasceu e nem tinha 2 meses eu já comecei a trabalhar. E ele sempre controlando meu dinheiro. Começamos a brigar muito, estava cada dia pior. Ele tinha mudado da água para o vinho. Já estávamos numa situação insuportável. Eu já não aguentava mais. E isso já passava para as minhas filhas, pois elas começaram a sentir o peso dessa relação também. Começaram a mudar o comportamento e aqui nas escolas são bem protetoras com as crianças. E as professoras já começaram a notar a diferença nas meninas. Então foi quando uma amiga minha, abre aspas, brasileira, me disse que seria melhor para mim e para as minhas filhas se eu acabasse logo com esse relacionamento de uma vez por todas, porque não estava sendo saudável para a gente. Teve um dia que uma amiga minha me chamou para um aniversário, e ele não gostava nada quando eu ia para esse tipo de festa, mas me arrumei as crianças e fomos. Voltamos e eu fui me preparar para ir para a cama. Então a mais nova começou a chorar, e eu pensei que ele iria pegar ela, afinal ele era o pai. Então fui para o banheiro me lavar os dentes e me preparar para ir para a cama. Menina, esse homem veio atrás de mim, deu um pontapé na porta, saiu entrando, me agarrando pelo pescoço e me levantando no ar. Eu na hora não sabia o que pensar, só pensava nas minhas filhas. Mas eu já tinha prometido para mim mesma que não iria apanhar de homem nenhum nunca mais na vida. Já tinha sofrido muito com isso nos últimos relacionamentos. Consegui sair dele, fui até a cozinha e apanhei uma faca. E começou aquela cena na frente das crianças. Então a mais velha, desesperada, pegou o telefone e ligou para a polícia. Mas como eu não soube explicar o que estava acontecendo, ele pegou o telefone da minha mão e disse que não era nada demais. Que só estávamos tendo uma discussão e as crianças se assustaram. Bem, depois desse dia vi que já não dava mais para continuar com aquela relação. Ele precisou fazer uma viagem para a Itália e eu aproveitei para pegar as minhas 3 filhas, as minhas coisas e fugimos para um abrigo. No começo eu tentei evitar falar com ele, mas depois comecei a pensar na minha filha, pois querendo ou não, ele era um bom pai para ela. Mas já estava decidida que não iria voltar com ele. Ele até tentou por muito tempo voltar comigo, mas eu realmente estava decidida. Eu e minhas filhas acabamos por ficar nesse abrigo por 1 ano e meio. Tive que aprender a me desenvolver sozinha, pois por mais que eu morasse na Alemanha há tanto tempo, eu não falava bem alemão. Em casa só falávamos italiano, no restaurante onde eu trabalhava era só italianos, então eu até entendi um pouco de alemão, mas como disse, eu não falava nada. No meio disso tudo, conheci um turco que me ajudou muito, principalmente a me desconectar com meu ex. Mas essa vai ser uma outra história que posso te contar numa outra altura. Acabamos por nos separar e tivemos que brigar na justiça pela guarda das meninas, pois ele deu o nome para do meio. Mas eu não queria saber disso e acabei por conseguir tirar o nome dele da minha filha. Fiquei com tanta raiva de tudo que passei que acabei não pensando direito e desisti de tudo que tinha construído. Deixei tudo para ele. Hoje eu sei que não foi certo o que eu fiz, pois eu trabalhei muito e merecia a minha parte. Mas eu só queria paz. Aluguei um apartamento e com a ajuda de umas amigas, fui me reconstruindo novamente. Hoje estamos aqui, lutando todos os dias pela nossa felicidade. Passei por muito, mas também aprendi muito. Hoje só quero paz e conseguir criar as minhas filhas. Ele se casou novamente com outra brasileira. Eu, como já te disse, conheci um turco, mas também não deu certo. Mas estou bem assim. Queria te agradecer por contar minha história no teu canal e espero que ajude alguém de alguma forma. Um beijo pra você e pra todos que estão assistindo. Ai, gente. Tira os óculos que depois dá reflexo. Bem, essa foi nossa quarta história, nossa quarta Fernanda, né? E a história dela, digamos que ainda não teve um final, porque ainda, se Deus quiser, ela vai conhecer alguém, né? Que complete ela, porque assim, gente, eu acho que a gente não precisa de homem, a gente não precisa nem a mulher precisa de um homem, nem o homem precisa de uma mulher para ser feliz. A gente precisa de alguém para completar nossa felicidade. Eu acho que ninguém tem que ficar dependendo de outra pessoa para ser feliz, né? Porque, primeiro, gente, uma coisa que eu sempre falo, principalmente para minha mãe tem essa coisa de
de felicidade depende dos outros. Eu falo pra ela, minha filha, não existe caixão de casal. A gente nasceu nessa terra sozinha, a gente vai morrer sozinho. Então, por que tentar ir desesperado pra encontrar alguém? Então, assim, eu acho assim, que você tem que viver, você tem que se curtir, você tem que se conhecer. E aí você tem que aprender a se amar, ser feliz, você aprender a ser feliz sozinho, né? E aí sim encontrar alguém que simplesmente encaixe ali naquela felicidade tua. Que também seja uma pessoa que venha pra somar, não uma pessoa pra te destruir e te colocar pra baixo, né? Então, assim, tem que ser... Eu acho que quando você encontra alguém, tem que encaixar, né? Você, às vezes, fica procurando uma pessoa, assim, né? Pra fugir de alguma coisa. Tem muita menina que é nova e, digamos, que não é feliz em casa e acaba arranjando um casamento. Como a nossa terceira Fernanda, eu acho, que até disse que o primeiro casamento dela foi pra fugir, né? De casa, né, da realidade que ela tinha. Então, assim, acaba também por ser casamentos que a maioria das vezes não dão certo. Então, assim, como eu disse, você tem que aprender a ser feliz sozinho e depois encontrar alguém para simplesmente somar na tua vida. Então, ela que ainda não encontrou essa pessoa, né, eu conversei muito com ela, na verdade eu converso muito com ela, converso com todas as minhas Fernandas, né, antes de contar as histórias, depois também, se elas quiserem mandar mensagem, eu sempre tô ali pra responder. E ela tá muito bem, né? Ela acabou se... Depois de tantos relacionamentos, porque pelo que eu entendi também, os outros relacionamentos, o pai das outras meninas também não era uma pessoa fácil. Então, depois disso tudo, ela tá aprendendo a, como eu disse, a se amar e a viver sozinha e, tipo, aprender a se amar e ser feliz sozinha. Então eu conversei com ela, ela tá muito bem, né, ela tá feliz, tá aliviada, saiu de um relacionamento que tava sendo tóxico pra ela. Então, assim, eu acho que, gente, eu acho assim, que por mais que você tenha filhos, por mais que você tenha família, que tem família também às vezes faz muita pressão pra os relacionamentos dar certo, você é que tem que saber se você está feliz ou não, porque assim... Não adianta você estar casado com o pai dos seus filhos, né? E falar, não, eu não vou separar dele por causa dos meus filhos e passar o dia inteiro brigando, discutindo, quebrando pau dentro de casa. As crianças estão vendo isso, as crianças não gostam disso na mesma. Então, assim, às vezes é melhor você se separar e serem amigos, né? E ter um relacionamento legal à distância do que você estarem dentro de casa, os dois juntos, quebrando na frente das crianças. Então, assim, né? Foi o que ela viu ali, que ela já não estava feliz, ela já não estava dando um bom lar para as filhas dela, e ela decidiu sair, decidiu muito bem, né, porque ninguém é obrigado, né, e pronto, aí assim, Deus há de colocar alguém muito bom no caminho dela, na vida das filhas dela, né, e como vocês viram, ela aí tem 3 filhas, tá sozinha na Alemanha e tá se virando, minha filha. É assim, gente, nós mulheres somos muito fortes, tá? Você pode pensar que não, você pode até hoje estar aí triste, pensando que você é fraca, mas não, você é muito forte. E só que você tem que simplesmente parar, refletir e encontrar a sua força, entende? É só você parar e refletir e encontrar a sua força, porque nós todas temos uma força muito grande aqui dentro, entende? Somos muito inteligentes também, mulher é uma coisa muito inteligente, se vira nos 30, vamos dizer assim, né? E... Mulher, só de você imaginar que você tem aquelas dores todo mês, entendeu? Todo mês passa por aquilo, entende? Não há outra coisa no mundo que você não consiga passar. Então, minha filha, é isso. Essa é a história de hoje, é um recadinho que eu tenho pra dar pra vocês. Serem fortes, né? Pra quem tá aí pensando em desistir, pensando que não consegue, tá aí num relacionamento abusivo, quer sair e não consegue porque se acha fraca. Deixa eu te explicar uma coisa. Bem, você não é fraca e você também não está sozinha. Tá bom? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa história de hoje. Eu adorei. Ela é uma figura. Essa nossa Fernanda é uma figura. Eu adorei conversar com ela. Adorei a história dela. E já falei pra ela também mandar do turco, que eu já fiquei curiosa. Eu tenho certeza que vocês também ficaram, né? Que eu quero saber. Ela não me contou nada do turco, gente. Nada. Ela disse, não vou te falar nada. Vou falar só sobre essa história. Eu falei assim, mulher, eu quero saber desse turco. Pelo amor de Deus, qualquer história que tem pessoal árabe, turco, pessoal dessas religiões e desses países. Você sabe que a gente fica lá, ó... Cota. Mas ela não falou nada, então eu já disse pra ela, me manda a história do tour que eu quero saber, né? E é isso, gente. Um beijo pra vocês. Pra quem não é inscrito ainda, aproveita, vai já se inscrevendo, ativando o sininho pra receber todas as notificações. Gente, quando vocês ativarem o sininho, vai aparecer umas opções. Vocês cliquem em todas. Que assim o YouTube vai saber que você quer receber todas as notificações e ele vai estar sempre mandando. Que depois, quando você clica nas outras, ele acaba por... Te não te mandar nada.
Entende? Que o YouTube é desse jeito, assim. E me segue também nas minhas redes sociais, vou deixar tudo aqui pra vocês. E se você também tem uma história que quer compartilhar com a gente, que você acha que vai ajudar, que você acha que vai abrir os olhos de alguém, né? Que você passou, que você tá passando, manda aqui nos nossos endereços, né? Tá aqui o número do WhatsApp e o e-mail também. Você pode mandar tanto pra um, tanto pro outro, que a gente lê aqui com o maior amor e com o maior carinho e com o maior respeito também, tá bem? E eu vou ficando por aqui por hoje, né? Um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!